Olá pessoal, bem-vindos todos ao meu canal, aqui o canal da Vale. Vamos pro treino, pessoal, 26º dia hoje. Hoje o Fernando não vai conseguir me ajudar na gravação, ele tá trabalhando, eu não vou conseguir fazer mais no final do dia, na sexta e no sábado, por causa que eu tô fazendo uma taxa. Taxa é uma diária, numa lanchonete aqui próximo da minha casa, então eu tô indo na sexta e no sábado. E daí à noite, né? Então não tô conseguindo fazer. Aí nesse horário. Aí que é quando ele consegue me ajudar na gravação, né? Então eu tô gravando sozinha, né? Coloquei o celular de apoio. A Bela Júlia tá dormindo. Tô fazendo aqui na área porque tá chovendo hoje. Então agora deu uma estiada, mas logo volta de novo, né? Então tô fazendo aqui na área. Vou tentar agilizar porque logo a Bela Júlia acorda. Então, vou mostrar para vocês um pouquinho do exercício aqui que eu vou estar fazendo hoje. Só um minutinho, pessoal. Aqui, pessoal, vamos fazer hoje 21 treinos em 23 minutos. Então, a gente vai ter joelhos elevados, saltar a corda, 30 segundos cada. Tesouro com braços 22 vezes. Abdominal russo 28 vezes. Abdominal invertido 20 vezes. Abdominal em plié 20 vezes, abdominal de bicicleta 26, elevação de pernas 28, prancha 1 minuto, corrida com calcanhar alto 30 segundos, tesouras com braço 20 vezes, abdominal russo 26 vezes, abdominal invertido 18 vezes, abdominal em plié 18 vezes, abdominal de bicicleta 24 vezes, elevação de perna 26, prancha 50 segundos, alongamento cobra 30 segundos, postura da criança 30 segundos, alongamento com giro deitado lado esquerdo e lado direito 30 segundos cada. Então, bora pro treino. Comecei, pessoal, com a camisa, porque... Começo. 30 segundos. Deixa eu comer esse tipo. Saltar a corda. Já começou. É um exercício para todo o corpo para fortalecer seu sistema cardiovascular. Metade do tempo. 10 segundos restantes. Comecei com essa blusa aqui, mas logo eu tiro. Agora que tá um pouquinho frio hoje. A hora que me esquentar, eu tiro ela. Hoje tem bastante abdominal. Ontem focou bastante nas pernas. Hoje vai ser.
professor pra você ver. Tá fazendo bem certinho. Sugerimos que este exercício seja feito em um colchonete. Ela tá com um pouco as pernas um pouquinho separadas, assim, com as pernas dos pés. 3, 2, 28. Começo. 28. Abdominal. Dessa vez eu resolvi fazer diferente, geralmente eu passo de um lado do outro, dessa vez eu fiz geral e fiz mais de 28. 28 vezes, acho que fiz mais 30 vezes. Então, agora abdominal invertido. Então, abdominal invertido. Abdominal bicicleta 26. Esse eu tenho que ficar com a perna esticada um pouquinho assim. E 3, 2, 26 vezes. Começo. 26. Abdominal de bicicleta. 13. Cada lado. 13 cada lado. Então bora lá. 1, 2.
28 vezes. 28. Elevação de pernas. É, a elevação de perna também aumentou bastante. Todos os exercícios estão aumentando. Bora lá, então. Pessoal, vocês contraem o abdômen, isso ajuda mais.
Agora eu vou mostrar pra vocês a segunda, né? Que é 3 cada lado. A segunda opção de fazer. Tenha um descanso. O próximo, 18. Abdominal invertido. Começo, 18. Abdominal invertido. Engraçado que eu senti mais as pernas do que o abdômen nesse aqui. Depois, pessoal, vou fazer meu suplemento e vou mostrar pra vocês como que eu faço e o segundo suplemento Três, também. 2. Começo. Então, 24 vezes. Abdominal de bicicleta. 12 cada lado. 12 cada lado. Então, vou começar com essa perna. Desculpa aí, pessoal, eu já não tava conseguindo mais fazer. Mas terminei. Bora lá. Tenha um descanso. O próximo, 26. Eu acho que eu tinha que ter descansado um pouquinho antes de fazer. Ah, esse eu vou descansar bem, que esse tá difícil, ó. A elevação de perna. Eu fiz 28 mais 28, olha. Foi puxado, consegui terminar eles. Dessa vez eu já não sei se eu vou conseguir terminar as 26. Já tô mais cansada. 3, 2. É 26 vezes. Começo. 26. Elevação de pernas. Então bora.
certo. Pronto, pessoal, treino 26º finalizado. Muito bem, parabéns. Olha,
Vocês lembram quantos minutos que eu coloquei pra vocês aqui? Não sei se eu não me engano, era 23. Não era 23 minutos? Espera aí que a menina me acordou. Ai, acabou de sair. Aqui, pessoal, eu tive que parar para atender a Bela Júlia, que acordou, né? Mas daí saiu daquela parte que é onde mostra lá. Mas então, eu fiz o treino em 16 minutos e 31 segundos. É 22º dia, né? O treino de todo o corpo. Beleza, pessoal? Então, pessoal, agora vou fazer o treino, que é o bumbum redondinho, né? Um desafio que eu comecei. Tô gravando separadamente, né? Ele é um pouco mais curto, que o treino de todo o corpo. Vou fazer ele já, né? E me acompanha, então, no próximo treino do desafio do bumbum redondinho, tá bem, pessoal? Peço pra vocês deixarem um like pra mim. Para me ajudar aqui no meu canal a crescer cada vez mais, né? E incentivando vocês a começarem a treinar, porque é um treino que você faz em casa em poucos minutos e é de graça, né? Não tem custo nenhum. Então, bora lá começar para ter uma vida mais saudável, né? Então, vocês não precisam estar saindo de casa e nem gastando dinheiro, tá bom? Bora lá comigo acompanhar e treinar junto comigo aqui. Beleza, pessoal? Tchauzinho, até o próximo vídeo.